Parece espólios! Recolher velas de estanho! Mestras soltas, vamos! Ajustar! Soltar velas do mastro de proa! Desenrolar velas, partindo! Soltar gávias, velachos e sobrejoanetes! Fogo! Pronto para latir, morrei. Capitão! Fogo! Preparar! Fogo! Fica fora do alcance, Adê! Soltar velas! Sai da metalia! Colocar vento nas mestras! Fogo! Yeah, spit it!